Oi, pessoal. Hoje é o último dia de Grenal é Grenal, uma série baseada nas histórias que eu escrevi e tem divertido muita gente. Hoje nós vamos contar, Maurício Saraiva, histórias de amor, de paixão, encontros e desencontros no mundo da bola, Maurício. Fiquei sabendo nos bastidores que este episódio de encerramento está cheio de mulher bonita. Não vai perder, né? É, sempre tem mulher bonita em Grenal é Grenal. Confere agora. Minha cueca já gastou, minha meia já furou, minha camisa já amarelou, mas eu não tiro pra ajudar o destino. Se eu tô com ela, é só esperar o gol. Se meu time ganha, eu vou acender uma vela. Se ele perder, eu vou fazer uma reza. Se ele ganhar, eu saio pra gastar. Se ele perder, eu vou sobreviver. A minha onda é tirar onda, é bom se ligar. A maré sobe, a maré desce, eu tô sempre lá. Enquanto a sorte tá do lado, tem que aproveitar. Vou tocar forte até acabar o ar. Cara, a gente até aguenta um apertinho, né, velho? Se bem que hoje vai ser moleza, né, cara? Jogo no Beira-Rio, tu sabe como é que é. É que perder em casa é papelão, hein? E hoje é dia de papelão, é, velho! Dia de papelão. Tu sabe muito bem que Colorado não faz papelão, velho. Aliás, já te contei a história de um amigo meu, Colorado, baita campeão, velho. Aquilo sim, baita cara, meu. Que baita cara, Colorado, baita cara, baita campeão não existe, Feliciano. Ah, é? Então eu vou te contar essa. Colorado sempre tem sorte. Mas aquele tinha mais do que os outros. Vivia com loira pra cima e pra baixo. Ele dizia que as loiras davam sorte pra ele. Davam mesmo. Tipo, jogo de futebol, por exemplo, ele só via ou ia com loira. Cara, e o Internacional sempre ganhava. Não. Não, é sério? Não. Fechando o Oscar, que é a menina dos olhos de ouro da torcida colorada. Colocou essa bola mais atrás, Andrezinho chegou, bateu, feito! Aquele Colorado andava com uma loira a cada dia da semana. E dizia, é graças às loiras que eu me dou bem. E se dava bem mesmo. No emprego, o cara era promovido. Se jogasse no bicho, o cara ganhava uma graninha. Festas só dava ele. Os gremistas morriam de inveja. Não, só morrer. Gremista não. Na véspera de uma decisão, o pessoal do Grêmio ficou louco. O Grêmio já tava fora de qualquer forma, né? Mas sabe como é que é gremista? Secar e secar. Eles não queriam de jeito nenhum que o Internacional fosse campeão. Óbvio, né? Sim, e pra isso eles tinham que separar o Colorado das loiras. Pior aí, ó, o Colorado de novo com as loiras. Sempre que o cara vem com essas loiras aí, o Inter ganha, batata, né? Olha, ah, meu, não acredito. Olha o cabelinho lambido do cara, velho. Não, na boa, não sei como é que se cria, né? Meu, já sei, cara. O quê? Vamos colocar uma morenaça irresistível na dele, meu. Boa, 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 boa. Sendo irresistível... Ele não vai resistir. Ah, gênio, meu! Mas quem, hein? Quem? Quem? Já sei. A minha prima. Boa! Mestre! Ah, tua prima, meu! Agora esse Colorado vai ver o que é bom. Tosse! Vai! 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 Tá comigo, tá comigo, tá comigo, tá comigo. É! O gremista é
tudo igual, né, cara? Gente fina. Ah, bota até a prima na roda se precisar estragar a vida de um colorado. Bom, se bem que aquela prima, né, velho? Era linda mesmo, cara. Os pernão, cabelão comprido, uma deusa. Excelente, mas é claro, tu pode sentar, chega aí, o lugar tava reservado pra ti já. Eu te conheço em algum lugar. Dos teus sonhos. Deixa. Vai, campeão. Nossa. Realmente, tu é muito bonito. É mesmo? Então vamos tirar uma foto pra tu ter de lembrança, o que tu acha? Vamos. Pronto, olha aqui. Ai, que lindo esse casal. Ah, tu tá linda, tu é sensacional. Tu também tá lindo. É mesmo? Tira outra então. Aquela morena tinha tudo pra quebrar o encanto das loiras. Ah. O Colorado não resistiu, né, velho? Um dia antes da final do campeonato, ele passou a noite inteirinha com a morena, velho. No dia seguinte, o Colorado chegou atrasado. Os gremistas tinham certeza, né, cara, de que a morena tinha quebrado a sorte do Colorado e que o Inter ia fazer um papelão. Começa o jogo. A prima... Deu certo é hoje, meu. É, hoje que esses colorados vão entrar pro saco, rapaz. É hoje. Ah, prima. Tira. Tira, meu. Tira, pelo amor de Deus. Prima. O Inter fez uma goleada histórica naquele jogo. E o Colorado, né? Bom, o Colorado ainda comemorou a noite inteira com a morena. Prima do gremista. Pois eu conheço a história de um gremista que é muito mais campeão e esperto que esse teu coloradinho aí, meu. Ah, sim, gremista esperto. Quero até gostar que tu me apresentasse, porque eu achei que não existisse. Ah, é? Então escuta o que eu tenho pra te falar. Eu conheço a história de um gremista que é muito mais campeão e esperto que esse teu coloradinho aí, meu. Ah, sim, gremista esperto. Quero até gostar que tu me apresentasse, porque eu achei que não existisse. É. Então escuta o que eu tenho pra te falar. Era uma vez um gremista que ele tinha muita fome de bola, mas ele tinha muito mais fome. Era de mulher, Feliciano. De mulher! Tinha que ver, ele tava cheio de gatinho estourando, meu. Isso não me interessa mais. É. Sabe a filha do delegado? Não. Sim? Não. Sim, a filha do delegado era uma lindinha, dessas do tipo mignon, sabe? Mas aquilo só podia dar numa grande confusão. Grande mesmo, porque o delegado era um cara invocado e temido por todo mundo no bairro. Mas o gremista encasquetou com a moreninha. E olha que o delegado era famoso por ter corrido a tiro uns marmanjos lá, um magrão mais passado. Mas tu sabe como é gremista, né? É corajoso, é decidido. O delegado? Bom, o delegado era colorado. Isso aí vai dar galho, velho. Isso aí vai dar galho. Ei, deixa pra mim, deixa pra mim. Ah, deixa pra mim. Olha, tô te avisando, o delegado é brabo, hein? Um brinde à filha do delegado. Sei não, hein, velho? Mas o pior é que o gremista e o delegado jogavam em times adversários no bairro. Catei aquele desgraçado. Eu vou matar esse gremista. E no final de semana ia ter jogo. Pior, o gremista era ponta esquerda e o delegado era lateral direito. Ou seja, o delegado ia marcar o gremista. Pelo amor de Deus, o delegado tá querendo me matar. Me diz o que que eu faço. Calma, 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 respira. Por que que tu não vai falar com a esposa dele, a dona Ângela? É, quem sabe ela ameniza um pouco a situação, né? O gremista gostou da ideia e foi procurar a dona Ângela.
A dona Ângela era uma mulher bonita, distinta e sensata. Todo mundo no bairro gostava dela. Alô? Cara, a mulher é uma maravilha, ela é a bondade em pessoa. Eu acho que vai dar tudo certo. Ah, falei, meu. É, a dona Ângela é gente boa. É, mas ó, não rateia, meu amigo, não rateia, porque ali o bicho pega. E chegou o dia do jogo. Não, teve um monte de gente do bairro que foi lá assistir o jogo só por causa da tal história do delegado e do gremista. Vai pra casa, guria! Mas que coisa, como é que tu sabe? Aquilo foi a gota d'água. O delegado ficou louco, ele pegou o 38, não sei da onde, e saiu correndo atrás do gremista. A mulher do delegado foi uma aparição dos céus. Ela tomou a arma do delegado, acalmou todo mundo e levou o marido e a filha para casa. Passa lá em casa depois que a gente resolve isso. Passo sim, pode deixar. Naquela noite, o gremista jantou na casa do delegado. Quer uma saladinha? Claro, dona Angela, eu adoro saladinha. O tomatinho ali, esse aí. Que delícia. Quer lasanha? Fui eu que fiz. Claro, lindinha, adoro lasanha. Depois daquele jantar, o gremista procurou o amigo. O gremista, ele tinha um brilho estranho nos olhos. Um brilho de quem tinha marcado a maior goleada da vida dele. Ah, que coisa linda, né? Me conta aí como é que foi lá, rapaz. Foi tudo lindo, cara. Foi tudo maravilhoso. A força do amor. Quer dizer, então, que tu conseguiu o que tu queria? Tá namorando a filha do delegado? E você sabe o que o gremista respondeu? Que a filha do delegado, cara. Eu tô apaixonado, sim. Mas é pela dona Ângela. A mulher do delegado. Ai, dona Ângela. Me algema, dona Ângela. Desgraçado. Mas tu mente, hein, gremista? Tu é que conta muita história, policial. Sai pra lá, o atochador. Ah, garganteiro. É, tu gabola. Tu é fanfarrão, policial. Tu é um profeta, é isso que tu é. Ah, tu é um trovador, é isso que tu é. Ah, metido. Tu é secador, você. Eu não sou secador, tu é um chinelo. É um chinelo? Tu é mangolão. Minha cueca já gastou, minha meia já furou, minha camisa já amarelou. Mas eu não tiro pra ajudar o destino. Se eu tô com ela, é só esperar o gol. Se meu time ganha, eu vou acender uma vela. Se ele perder, eu vou fazer uma reza. Se ele ganhar, eu saio pra gastar. Se ele perder, eu vou sobreviver. A minha onda tira onda, é bom se ligar. A maré sobe, a maré desce, eu tô sempre lá. Enquanto a sorte tá do lado, tem que aproveitar. Vou tocar a flauta até acabar o ar.